Olá, que bom ter você aqui conosco, mais um vídeo do nosso canal no YouTube. Eu sou o Gil Peixoto, consultor imobiliário aqui da cidade de Atuba, e hoje quero te apresentar esse lindo imóvel. Dá uma olhada nessa fachada, uma fachada moderna. Nós vemos aqui um lindo paisagismo na frente do imóvel. Dá uma olhada nos detalhes desse paisagismo, uma fachada moderna. Nós temos aqui o detalhe do acabamento, o revestimento, combinando muito bem com a janela pele de vidro. Nós vemos o detalhe na fachada aqui, uma parte em madeira, dando um charme para a frente desse imóvel. Nós estamos no imóvel de 200 metros, 210 de terreno, 142 de área construída. Garagem coberta. Vou parar nesse ponto aqui para vocês terem uma ideia da frente do imóvel. Nós temos mais duas vagas descobertas na frente do imóvel. Nós estamos num condomínio muito bem localizado, condomínio Parque Gran Reserva. Nós já apresentamos casas nesse condomínio e essa não seria diferente. Mas um lindo projeto. Fica comigo até o final desse vídeo para você conhecer todos os detalhes sobre esse imóvel. Vamos lá, vamos conhecer agora a parte interna. Porta bivoltante com senha eletrônica, com fechadura eletrônica. Casa toda em porcelanato. Pé direito alto da sala. Casa com iluminação em LED. Pé direito alto. Ficou linda essa iluminação da sala. Um porcelanato com a cor cinza em toda a casa. Porcelanato em toda a casa. Mas você vai ver que durante o vídeo você vai conhecer os outros ambientes, principalmente os dormitórios, que é uma cor de porcelanato diferente do que está na sala. Mostrando novamente aqui a frente do imóvel. Lembrando que nós estamos num terreno de 210 e 142 de área construída. Mostrando novamente o teto, a sala, dois ambientes. Antes de conhecermos aqui a cozinha americana, como planejados, nós vamos estar apresentando aqui o lavabo. É um projeto com três dormitórios, sendo uma suíte com closet. Vamos estar apresentando aqui o banheiro social, com gabinete, box já instalado, cuba na cor branca, espelho já instalado também. Fica comigo até o final desse vídeo aí, para você conhecer todos os detalhes desse imóvel. Nós vemos aqui a parte do nicho. No caso, esse banheiro, nós temos a claraboia, que é muito utilizado em várias construções, ajuda muito na iluminação. Corredor com pé direito alto de acesso, esse corredor de acesso para os três dormitórios, sendo uma suíte. Nós vemos o quadro de energia, aquecedor solar já funcionando, com boiler já instalado. Essa casa está com preparação para ar-condicionado. Esse seria o primeiro dormitório, ó, que eu mencionei no vídeo, ó. Aqui seria uma cor de porcelanato e os dormitórios seriam uma outra, imitando a cor de madeira. Inclusive ficou lindo esse porcelanato aqui. Se você gostou, comente aí no vídeo o que você achou. Seu comentário é muito importante para nós. Persianas automatizadas com tela mosqueteiro. Nós estamos aqui dentro do primeiro dormitório. Preparação para ar-condicionado. Segundo dormitório, com persiana automatizada também. Nós já mencionamos a casa com toda iluminação em LED. Nós vemos aqui já, conseguimos já olhar dessa ponta aqui da janela a parte do quintal.
Segundo dormitório. Portas todas na cor branca, os batentes também na cor branca, tanto do banheiro social e dos dormitórios também. Mostrando novamente o segundo dormitório. E agora nós vamos para o terceiro dormitório, que no caso seria a suíte com closet e porta-balcão. Dá uma olhada nessa suíte, gente. Mais um lindo projeto que vocês estão conhecendo através do nosso canal no YouTube. Quero agradecer a todos que estão inscritos no nosso canal no YouTube, que têm acompanhado o nosso trabalho, que têm entrado em contato conosco. Nós estamos atendendo bastante clientes que vêm através dessa ferramenta chamada YouTube. Iluminação em LED em toda a casa. E olha o capricho que teve de colocar a iluminação nesse ponto aqui da suíte. E aqui nós já saímos de frente, ó, com closet, com móveis planejados. Nós já saímos de frente com closet. Olha que lindo closet. O banheiro com gabinete, cuba dupla, iluminação em LED, ó. Falei para vocês que vocês não iriam se arrepender de ficar comigo até o final desse vídeo. Você está procurando imóvel na cidade de Indaiatuba, nesse perfil, com três dormitórios, sendo uma suíte com closet, você encontrou. Vou mostrar aqui novamente essa parte do banheiro, um nicho, box, até o teto. Ó. Nós temos aqui a preparação para os dois chuveiros. Dá uma olhada nesse revestimento, que lindo que eu achei. Não sei se você gostou também. Ó. Um lindo revestimento que foi usado aqui no banheiro dessa suíte. Particularmente eu gostei bastante. Comente aí o que você achou. Nós vamos sair aqui novamente, ó, mostrando desse ponto a suíte com o closet. Essa suíte com porta-balcão, com tela mosqueteiro também e persianas automatizadas. Nós vemos aqui uma outra parte do paisagismo. Vou mostrar desse ponto aqui o quintal. Nós estamos aqui num dia de gravação na cidade de Indaiatuba e eu não queria perder essa oportunidade de mostrar esse imóvel para você. Espaço para ducha. Nós temos a casa do gás. Ó, e nós já estamos nesse ambiente aqui, a área gourmet, com móveis planejados, churrasqueira. Aqui nós já conseguimos ter uma ideia, ó, do projeto. Olha que lindo projeto. Nós temos aqui um bom espaço, um quintal amplo, mostrando novamente aqui a área gourmet. E aqui de frente com a área gourmet nós já temos a lavanderia com planejados também. Vou mostrar desse ponto aqui para vocês. Nada vai substituir você ver pessoalmente, mas o vídeo a gente consegue ter uma ideia melhor do projeto. Nós temos essa porta com três folhas, ó, que divide o ambiente da área gourmet da cozinha, espaço para geladeira, lava-louça. Dá uma olhada nos planejados nessa cozinha. Que lindo que ficou a combinação de cores, ó. Mostrando aqui os planejados na parte de baixo. Olha o revestimento. Os planejados muito bonitos dessa cozinha também. Vou mostrar desse ponto aqui para vocês, ó. Nós temos aqui
balcão planejados nessa parte, fogão cooktop com 5 bocas, e aqui a gente consegue ter uma ideia melhor do projeto que nós estamos apresentando para vocês. Gente, é isso, espero que você tenha gostado mais do vídeo. Nós estamos no condomínio Parque Gran Reserva, excelente área de lazer, excelente localização, poucos minutos do centro da cidade. Nós estamos praticamente a 1 minuto da rodovia Santos Dumont. Não perca essa oportunidade aqui na cidade de Atuba. Vai ser um prazer enorme atender você e sua família. Eu vou deixar o link do Instagram, o link do WhatsApp. É só entrar em contato conosco e agendar sua visita. Eu deixo aqui o meu convite para você deixar o seu like, se inscrever no nosso canal para você receber mais informações através dos nossos vídeos aqui na cidade de Atuba. Um forte abraço e até o próximo vídeo.